gente olha para essas fotos aqui, a gente se emociona. Porque, gente, você participar de uma bursa ativa é de inteira responsabilidade de cada um de nós. Quem trabalha com a educação e muitas vezes não imagina o que passa cada pai, cada aluno que está fora da escola. Esse ano eu não pude participar da bursa ativa presente lá de manhã, como eu fiz o ano passado. No ano passado a gente foi para o bairro Teloviana e passamos a manhã toda visitando cada casa, junto com a diretora da escola, junto com as professoras, todo o pessoal que queria nos ajudar na bursa ativa. E foi uma manhã assim, muito maravilhosa, foi perfeita, eu diria. Porque a gente conheceu cada família, conheceu cada espaço onde aquelas crianças moravam e conhecemos muitos jovens que estavam fora da escola, cada um, claro, com seus motivos, e alguns deles que nos diziam assim, ah, mas eu nem sei se isso vale a pena. E eu olhava para a cara do jovem e dizia para ele, olha para mim, vale sim, eu já cheguei nessa idade aqui, mas eu continuo estudando, e onde eu só cheguei porque eu estudei muito, né? Então a gente tem sempre que valorizar tudo isso para que eles entendam que é possível sim vencer a vida através da educação, através dos estudos. Isso